batendo a bola. Ele aqui feliz aí também, aí postando aí as imagens, né? O grande deputado Ricardo Maia. Ricardo Maia, primeiramente, boa tarde. Você saiu de Pombal, veio aqui para essa região, esse lindo povoado aqui da Paracangaia. Está aqui o microfone da equipe Gil da Bola. Você pode estar lá dessa grande final aqui hoje. Que emoção, isso? Boa tarde. Boa tarde. Eu quero parabenizar todos os atletas, a organização do campeonato de povos indígenas. Parabenizar todos os atletas aí por esse campeonato, uma vitória vitoriosa, só ganha um, né? Não ganha todos, mas no final todos são vitoriosos que participaram aqui do campeonato. E eu, como deputado federal, morador aqui vizinho, não poderia nem estar aqui presente. Fui votado aqui nessa terra de Brasileiros, como deputado federal, e dizer que eu vou assumir um compromisso com os povos indígenas, né? Estar construindo aqui um estádio para os povos indígenas aqui a partir do próximo ano, colocando recursos no município de Brasileiros. Ricardo, como você vê aqui nessa região, aqui nesse povoado, aqui do povo indígena, você vê futebol onde reúne multidões, aí o povo veio prestigiar essa grande final. Como você vê esse povo amante do esporte aqui, povo indígena, aqui de Bazaí? Olha, o esporte é transformador, né? Transforma a vida dos jovens e ocupa a mente. A mente dessas pessoas são ocupadas pelo lazer, pelo desenvolvimento, e traz hoje aqui uma grande festa. Parabéns aos povos indígenas, parabéns a todo o povo bazaí. E os organizadores aqui que fizeram esse grande evento exclusivo para os povos indígenas. Muito bem, obrigado, Ricardo Maia, por aí, muito gentil. Está aí a palavra do deputado federal Ricardo Maia, aí deputado federal lá de Ribeira do Pombal. Brunildo.